Pessoal, eu tô aqui nos 50 metros, tá? Deixa eu mostrar aqui. Eu testei. Só um pouquinho que eu vou ajustar aqui o bonito aqui que tá desregulado. Ai, ai. Aí. Aí. Eu testei com a mola reta aqui. Ó, barulhão aqui. Deixa eu levantar aqui. Ai, ai. Então com a mola reta. A mola reta deu 290 e alguma coisa com o de 21. E com o de 25 deu 200 e... Eu tenho que olhar no vídeo, eu não lembro. Eu fiz o vídeo... Não lembro, mas dá uma velozinha boa com a mola reta, tá? Então eu atirei com esse aqui. No 216 não foi bom. Eu já sabia. Eu tô sem chumbo leve, daí eu peguei esse. O certo seria no 17 ou 17,5. Esse aqui é 16. Foi mais ou menos. E eu testei o Thunder também, tá bom? De 25. E testei o JJ de 25 gramas. Esse sim na medida correta, ó, 17,5. Então esse aqui não tem culpa porque ele é muito fino, tá? Eu vou fazer pedido de chumbo na medida certa, tá bom? Então vamos lá, deixa eu baixar o alvo. Ai, ai. Então tá aqui, ó. Aí. Vamos lá. Ai, ai. O alvo tá vindo. Vamos ali pegar ele e a gente vem aqui na carabina de volta. Ele desce devagarzinho agora. Ai, ai, dá de parar aqui no sensor. Aí. $50 metros. Eu fiz 2 agrupamentos com o JJ de 25 aqui, ó. Ó, dia domingo. Aqui foi esse daqui, razoável. Aqui foi o Thunder. Esse chumbo aqui vai melhor se ele tiver numa bitola mais grossa. Então tá aí, ó, esse caráter de comparativo aí, tá? Ok. Fechou? Então tá aqui, ó. Essa P15 é aquela do mineiro lá que fez a ação, então acho que já correu, tá? Tá aí a danada.